eu te faço gritando. Eu quero ver quem é capaz de fechar os olhos e descansar em paz. Quem não tenta tudo de vidro que atire a primeira pedra. Quem não tenta tudo de vidro que atire a primeira pedra. Quem não tenta tudo de vidro que atire a primeira pedra. Certo que a verdade cabe na palma da mão, mas isso não é uma questão de opinião.